A vacina envolvente que mexe com a mente. Quem tá presente, a vacina é saliente. Vai curar nós do vírus e salvar muita gente. Eu falei assim pra ela. Vai, vai no bumbum, tan, tan. Vem no bumbum, tan, tan, tan. Vai, vai. You're a good soldier, choosing your battles. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on. Eu vou mandar e não vou fazer uma pergunta. Eu sei que você gosta e fica maluca. Pode parar na minha frente, olha pra trás e joga a bunda. Para na minha frente, olha pra trás e joga a bunda. Para na minha frente, olha. And then Ronaldo! Oh! Who's that? Don't answer the phone. Who's that? Who's that? Stepped in with a whole new box of the best in the end of it all. New that. Hey, Quad Hildingo here. You ruthless, heartless bastard! Allô, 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 elle est déjà paro, paro, paro.
te comer. Come on, come on, turn the radio on. It's Friday night. Smoke this.